Fala galera, beleza? Galera, Ario, Ferro. E encontrei um galera. Eu encontrei essas coisas bem longe daqui, galera. Procurei por fazendo. Coloquei modo. Eu me matei aqui, galera. Me matei não, né? Eu coloquei. Quando eu achei, eu coloquei modo. Dois segui onde eu fui. Finalmente ali na. Enfim, galera, vamos pegando. Ixi. 6 horas para nós fazermos nossa. Nossa, pica de ferro, galera. Sim, agora vamos minerar em uma caverna que eu achei o pé. Eu não mostrei tudo pra vocês. Esse baú aqui tá com essas coisas, galera. Vou pegar. Esse baú, por enquanto, está sem nada. E, galera, só isso. Eu tô aumentando mais. Daí aqui também, galera. Mas enfim, eu vou colocar pausa. Quando chegar lá eu já vou. Ao nosso lugar. Eu acho que já vim pra cá. Eu acho que o lugar plano bem mais, assim, mas isso não vem ao caso. Vamos continuar a quebrar. Vamos continuar a quebrar aqui, galera. Areia. Tem outra caverna. Vocês viram no bug que apareceu. Outra galera. Aqui, galera. Opa! Vamos comer uma carninha. Deixa eu colocar em cima, galera. Vamos pegar aqui. Já temos uns 3, 4 packs de ferro lá em casa. E com esse aqui, não vai ser tanto assim. Pelo menos tá um pouquinho.
Vamos vir aqui, galera. Vamos subir. Jogador, velho. Jogador, se não me engano. Aqui. Já tá de noite, galera. Tem, galera. Por aqui, vamos desse café. Minha tocha já está acabando. Mas uma semana. Vamos ver aqui, galera. Aqui, galera. Parece que mesmo assim. Vamos pegar esses carvões que a gente tem muito, mas não tem tanto assim. Só tem um pé, se eu não me engano. Pedras cortantes aqui. Nós estamos 17. Vê se nosso cemitério tá cheio. Não, tá cheio não. E agora que eu dou? Esse também eu vou deixar essas coisas. E pegando os cavalos. É importante, galera. Não posso deixar essas pedras aqui na geladeira. Vou dar pra isso. Finalmente volta. Mas não tem mais cavalo. Nem vi esses cavalos aqui. Mas galera, nós estamos acabando aqui. Sim, galera, sair assim eu fiz. Sobrevivendo no. Eu vou fazer esse vídeo junto com o Matheus, mas vai ficar um esse dia sem mexer no tablet dele, porque a vista, ele tá com problema da vista, galera, porque ele olha muito. Mas enfim, galera, tomara que isso não aconteça com a gente, com a nossa série continua. Já explorei por aqui, né? Agora nós vamos ir pra casa.
Vamos pegar esse minério aqui, galera, que é importante. Galera. Bom, galera, que você pode pegar diamante, galera. Porque diamante você pode ir pro Nether. Já que eu já tenho diamante, galera, eu posso fazer uma picareta de diamante e a gente pode encontrar. Vamos ver se a gente pode encontrar. A gente pode encontrar. Eu esqueci o nome. Deixa eu tentar me lembrar. Sim, galera. A gente Obsidian pro Nether. Sim, galera. Tem outro negócio que vai falar o cara aí pro Nether. Fazer um forja. Acho que ele se lembra. Galera. Vamos pegar. Opa, já pegamos muito pé aqui, galera. Sim, pegamos muito. Vamos voltar para amanhecendo boa. Não, um horário exato. Vamos subir. Vamos ter. Não me lembro se nessa casa é pra lá. Nós estamos aqui, galera. Eu não sei se vocês. Eu não sei se vocês assistiram. Mas enfim, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não se esqueça de deixar gostei.